Bom, pessoal, nós estamos aqui no município de São Sebastião do Alto e nós vamos mostrar para você um concerto de Natal da Sociedade Musical. Fique conosco e você vai conferir tudo o que vai acontecer nesse evento. TV Interior, a sua segunda casa é aqui. O menino nasceu, um filho se nos deu. O governo estará sobre os seus ombros. Seu nome será maravilhoso, conselheiro, Deus forte, príncipe da paz. E assim se cumpriu. Alegra-te, cheia de graça, o Senhor é convosco. Não temas, porque encontraste graça diante de Deus. Estamos agora com o Padre Igor, ele que é padre aqui na igreja de São Sebastião do Alto. Hoje, padre, primeira vez acontecendo esse concerto aqui dentro da igreja, a igreja estava lotada. O que, que o senhor achou desse evento? Assim, foi muito emocionante, né? Mas qual aí o balanço que o senhor faz?
Com certeza é uma grande alegria, uma grande honra para todos nós e para mim como padre de São Sebastião do Alto poder receber esse alto de Natal tão bonito, tão maravilhoso que foi feito pela Sociedade Musical Santa Irene de Nazaré, né, sociedade musical aqui da nossa cidade. Eu tenho certeza que foi uma alegria não só para mim como padre, mas também para todo o povo de Deus que pôde acompanhar aqui o alto de Natal nessa noite tão bonita, em preparação para o Natal de nosso Senhor Jesus Cristo, né? Então que nós possamos, aproveitando esse alto de Natal, que nós possamos nos preparar bem para o Natal de nosso Senhor, que já está tão perto, né? E que o menino Jesus possa nascer no coração de cada um de nós. Sim, o senhor falou em algo que é o ponto alto do Natal, né? E chegando nessa época, muitas pessoas confundem o verdadeiro significado do Natal, que é Jesus Cristo. Aproveitando, já estamos terminando o ano 2017, que o senhor possa estar deixando uma mensagem sobre o Natal para as pessoas que estão nos assistindo. A todas as famílias, a todas as pessoas que nos acompanham, que Deus possa abençoar cada um de nós nesse Natal, possa conceder um ano novo cheio de realizações, que Deus possa derramar, por intercessão da Virgem Maria, muitas graças e muitas bênçãos sobre a vida de cada um de nós. Estamos aqui ao lado do secretário de Cultura do município de São Sebastião do Alto. Rafael já esteve aqui gravando junto conosco na TV Interior. Rafael, finalizando o ano 2017 com um concerto super emocionante. Fala pra gente aí como foi a preparação, se as expectativas aí foram alcançadas. Na verdade, esse ano foi um novo pra gente, né? Porque todos os anos a gente faz o concerto na praça e com outras músicas, né? Esse ano foi voltado especificamente para a parte religiosa, como vocês viram aí, né? Todas as músicas religiosas, contexto de início ao fim, né? Sincronizamento de teatro e música. Então foi, assim, um grande sucesso. Esse é um trabalho que a associação fez juntamente com a cultura, né? A prefeitura abraçou a causa, nós procuramos o padre Igor, o maestro Leandro, conversamos com o padre na possibilidade de fazer dentro da igreja, que seria um algo diferenciado, novo, né? E tivemos uma acolhida muito grande dele, porque era uma coisa basicamente somente religiosa, né? Então, nada melhor de se usar um cenário como um templo de Jesus para fazer esse alto do Natal especificamente para Jesus. A arte aqui em São Sebastião do Alto é muito forte, né? A gente esteve aqui também fazendo a cobertura do teatro que aconteceu da Paixão de Cristo. Agora a gente está aqui fazendo a cobertura desse concerto de Natal. Assim, fala um pouquinho dos talentos que tem aqui. É todo mundo daqui mesmo? Tem outras pessoas que são de outros municípios? Como eu disse, é um novo, né? Então, acho que ficou marcado aqui hoje para ser todos os anos o concerto aqui no templo. Ficou magnífico. A gente tem uma dificuldade muito grande em termos de tempo, chuva, mês de dezembro. Então, enfim, foi uma descoberta para a gente. Acertou, né? Acertamos. Enquanto essa veia artística que a gente tem no município, ela é muito grande. Basicamente, todos que interpretaram fazem teatro. Alguns não fazem, mas participam do Ministério de Música da Igreja, né? E, então, foi um trabalho em conjunto, parceria, cultura e igreja. Os ministérios que não faziam teatro sentiram a necessidade de fazer, cantando e encenando. Então, foi um trabalho muito legal, né? Que envolveu a arte cênica com a música. As meninas que interpretaram, os rapazes que interpretaram, fizeram parte de grupo de teatro do Centro Cultural, o Grupo Tearte. E nós usamos eles, né, como ponto de fuga para a gente, porque tem mais habilidade na fala, né, no contexto. E usamos também o pessoal que faz a música. E por incrível que pareça, o Ministério de Música, as meninas que cantaram também, as mais velhas, que foi Maria, né? Ela já fez teatro há 8 anos atrás com a gente, interpretou Maria,
na Maria Madalena, no Teatro da Paixão de Cristo. Então é gente que vem no celeiro artístico. Parou com o teatro por causa do tempo, casou e tal, a vida tomou um outro rumo, mas ainda continua cantando na igreja uma parte musical que também é artística. Então a veia artística nossa é muito forte, a gente tem que aproveitar isso.